Mano, será que eu consigo brotar e fazer história? Será? Ou eu vou morrer pateticamente? Ai, se mata. Mano, eu não consigo clicar, velho. Caraca, velho, esse boneco é ridículo, mano. Ele me deixa preso na porra do chão, velho. Ah, vai se fuder, mano. Que isso aí, cara? Hard counter? Mano, que isso, cara? Eu fui sair do chão, eu não saí do chão. Pelo simples fato que o cara tem uma skill que, mano, eu não saio do chão, velho. Eu fico preso. Eu literalmente matava, mano, uns dois, três ali facilmente, cara. Mas assim, tranquilo, velho. Com o olho fechado ali. Minha ult tinha sido boa, pô. Tinha estourado lá no fundo.